Vai começar o arabismo, rapaz, é? Andei dando passeio lá na Arábia, rapaz. Aí eu aprendi essa canção lá, eu vou trazer pra vocês aqui, assim. Deixa eu ver se eu lembro. Fernanda! Deixa eu apertar nas suas. E conversar palavras árabes. Deixa eu tocar a sua e conversar palavras árabes. A Fernandinha, ela é legal, mas ela pega no meu pé. Você acha que ia falar o quê, meu filho? É escambação, é? Aí você vai. Alô, Fernanda! Deixa eu tocar em sua. Conversar palavras árabes. Eu também posso errar, né? Fernanda, deixa eu tocar em sua. E conversar palavras árabes. Eu fico besta, eu fico besta como é que o povo gosta das bestajadas dessa. Eu fico com uma vergonha de mãe, rapaz. Mas, sucesso. Tem que cantar, né, meu filho? Inclusive, vou cantar mais uma vez, né? Porra, aprender isso. Fernanda! Deixa eu tocar em sua. E conversar palavras árabes. Bestajada da porra, bicho. Fernanda! Deixa eu tocar na sua. E conversar palavras árabes. A Fernandinha é muito legal, mas ela pega muito no meu pé. A Fernandinha é uma pessoa maravilhosa, né? Mas ela pega, então... Fernanda! Deixa eu tocar em sua... E conversar palavras árabes. Deixa eu tocar. Essa música é besta demais, rapaz. Palavras árabes. Sabe, beba? Ei, rapaz. Alô, meu boneco. É pipoca, meu boneco. É, rapaz. O número de contato é o 77-9987-5888. Raça, achou que se você quiser passar lá no escritório, uma bolachinha recheada, tomar um chazinho de boa, pode ir, viu? Foi, meu filho, só...